pouco mais. Tua vitória em breve vem. Não desanime, meu amigo. Não murmure. Peça ao Mestre que Ele tem. Aleluia, glória a Deus. Queridos amados do Senhor Jesus, Deus abençoe a sua vida, a vida da sua família. Começando aqui mais uma oração da manhã, nesta segunda-feira, dia 19 de dezembro de 2022. Quero pedir a você que se inscreva aqui no canal e compartilhe essa mensagem com o maior número de pessoas possíveis. Meu amor, pastora Jocenete, a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor, meu pastor, a paz do Senhor, meu amor. Presente Deus na minha vida, um bom dia. Bom dia. Bom dia bem especial, uma segunda-feira assim, ó, cheia, cheia da presença de Deus. E hoje nós queremos falar no tempo de Deus. Tempo e de eu Deus. Esperei o tempo do Senhor. Então que nesse dia cada um se sinta já tocado, abraçado por esse Pai maravilhoso que até aqui Ele tem nos sustentado. Porque então, esse... amados, pode falar, amor. Pastor, porque esse dia você se entregue por completo. Diga, entrego a minha vida ao Senhor e esse dia já contemplando a grandeza e o poder de Deus nas nossas vidas. Amém? Amém. Nós vamos falar, vamos orar primeiro e vamos falar sobre o tempo de Deus e posteriormente vamos orar novamente, como fazemos todos os dias, né? Amém. Orar, quanto mais a gente ora, melhor é. Então vamos fazer oração. Nessa oração nós vamos pedir a Deus que Deus nos dê paciência para esperar, para entender que há o tempo dEle, para Deus falar o coração de cada um de nós que tem buscado, né? Buscado essa forma de esperar a Deus, porque às vezes bate o desespero, bate a desesperança, bate uma série de coisas e nós precisamos ter a presença do Senhor nos dizendo, calma, espere mais um pouquinho, né? E a gente vai conhecer por que que às vezes demora, por que que às vezes leva um certo tempo para que as coisas de Deus possam acontecer. Amém? Porque não é o tempo do Senhor. É. Vamos orar agora dizendo, Santo Pai. Sim, meu Pai. Poderoso Deus. Pai querido, Deus amado. Pois grande. Nós sabemos que o Senhor tem o seu tempo. Sim, sim. O seu tempo, Deus, para abençoar, para decidir. É, Pai. E nós queremos pedir sabedoria, Deus. Ajudasse. A sabedoria do Teu Santo Espírito para esperarmos o Teu tempo. Ô, Paizinho, o Senhor sabe que a ansiedade bate. É. Vem também o medo, Senhor. Às vezes a dúvida que abala a nossa fé. Sim, meu Pai. Porque estamos esperando em Ti, Deus, mas às vezes existem os contratempos, existem aqueles momentos de ansiedade, de medo, até mesmo, Deus, aqueles momentos que a gente perde as esperanças. Mas, Pai, a Tua palavra diz que o Senhor é a esperança de Israel. Aleluia. E nós somos o Teu Israel. É, Pai. Por isso queremos pedir, meu Paizinho, que o Senhor olhe para nós com um olhar de misericórdia. Nós sabemos também, Pai, que há situações em que o Senhor age, Senhor, com pressa, trazendo um milagre urgente, fazendo aquilo, Pai, que Teus filhos e Tuas filhas precisam. E nós queremos fazer a oração de Davi na sua ousadia, quando ele disse, Senhor, apressa-te em socorrer-me. Porque nós sabemos, Deus, que existem irmãos que estão precisando, irmãs que estão precisando do milagre urgente, da cura urgente. Alguns que estão sofrendo com dores, outros que estão sofrendo com situação econômica, com problemas familiares, com crise matrimonial. Oh Deus, nós queremos pedir portas abertas. Abre-se. Nós sabemos que a Tua urgência, ela acontece na hora que o Senhor quer, porque a Tua palavra diz que o Senhor é o Deus do já. Então, Deus, conforta os nossos corações e abençoa todos que estão conosco. Para a glória do nome santo de Jesus Cristo. Amém, Paizinho. Em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. Amém. Vamos falar sobre o tempo de Deus, trazendo versículos bíblicos, trazendo a palavra. A maior parte das vezes,
O ser humano quer fazer a sua própria vontade e receber as coisas no seu próprio tempo. Mas o tempo de Deus, ele é diferente do nosso. É verdade. Por quê? Porque Deus é perfeito em tudo aquilo que ele faz. Ele sabe qual é o melhor tempo, qual é o melhor instante. Ele sabe o tempo de realizar as coisas. Às vezes nós estamos apressando as coisas, pedindo a Deus rapidez no agir. Mas a palavra de Deus vem nos dizer no Salmo 27, 14, receba aí essa palavra. Leia, amor. Esperem no Senhor, seja forte, coragem, esperem no Senhor. Aí, às vezes, você também fica naquela história assim, dizendo, será que Deus vai realizar isso para mim? Veja Gênesis 18, 14. Existe alguma coisa impossível para o Senhor? Na primavera voltarei a você e Sara terá um filho. Aleluia. Aqui foi quando Jesus visitou a tenda de Abraão e disse, na época certa, no próximo ano, eu voltarei aqui e Sara estará com o filho nos braços. Aleluia. E Sara estava dentro da tenda fazendo lanche e começou a rir. Aí ele foi e disse, existe alguma coisa impossível para o Senhor? Na primavera voltarei a você e Sara terá um filho. Aí Gênesis 21, 2 diz o quê? Sara engravidou e deu um filho a Abraão em sua velhice. Em sua velhice. Na época fixada por Deus em sua promessa. Época fixada. Aleluia. Na primavera, do jeito que Jesus falou, aconteceu. Porque, amor, não existe nada que Jesus fale que não aconteça. É verdade. Não existe, amor. Deus falou, está falado. Então você que tem promessas, você que sabe que Deus falou ao seu coração, não se preocupe. Entregue o seu futuro nas mãos de Deus. Aqueles que estão te perseguindo, aqueles que estão tentando destruir a sua vida, às vezes você se preocupa, você pensa em tomar medidas rápidas, mas olha o que diz a palavra de Deus em Salmos 31, 15. O meu futuro está nas tuas mãos. Livra-me dos meus inimigos e daqueles que me perseguem. Olha, o salmista Aleluia. Disse, meu futuro, Senhor, está nas tuas mãos. Livra-me dos meus inimigos, dos que me perseguem. Porque às vezes, pelas perseguições, pelas coisas que estão acontecendo, há um desespero. E as pessoas, às vezes, ficam com medo. Mas a palavra de Deus manda a gente descansar. Essa palavra que você está recebendo agora, nessa segunda-feira, é para você descansar. Você que está aflito, você que está ansiosa, você que está com medo, você que está... Às vezes a gente olha o panorama da vida assim, amor, e perde a esperança, né? Começa a pensar que não vai dar certo. E eu não estou dizendo a vocês que eu não passo por isso, não. Também acontece comigo. Mas que Deus levante para estar ao seu lado alguém que tenha fé para te levantar. Quando a pandemia começou, eu fui um homem que eu me abati. Por que, que eu me abati? Porque a responsabilidade de um ministério estava nas minhas mãos. Pastores, igrejas. E a pandemia veio e eu falei para minha esposa, para minha neguinha, amor, e agora? Deus e ela disse, agora Deus vai fazer o que sempre Ele fez, vai te sustentar. Aleluia. Eu disse, amor, mas estão dizendo que as igrejas vão fechar. Eu imaginava que as igrejas fechadas, nós não teríamos os dízimos e ofertas para manter a obra. E tive medo, porque não desejo fechar nenhuma igreja. Pelo contrário, ansiamos por abrir mais, como realmente fazemos. E aí, a palavra da minha esposa naquele momento foi uma palavra que trouxe um bálsamo no meu coração quando ela disse, amor, quantas vezes? Lembro como fosse hoje, a gente estava tomando café da manhã. E ela disse, amor, quantas vezes Deus te abandonou? Deus já deixou você na mão alguma vez? Não se preocupe. Deus vai mostrar a saída. Deus não sustentou o povo dele no deserto, onde não havia nada? Vai sustentar você também o ministério. Ah, na época da pandemia, 6 meses depois, eu estava vendo um crescimento da igreja que eu nunca tinha visto na história da Pão da Vida.
Foi a época que a igreja mais cresceu. E eu estou aqui contando esse testemunho para que você que está me ouvindo agora, nesse início de semana, você tome isso para você e diga assim: confie, né? Quando tudo parecer difícil, tem que confiar em Deus. Salmo 37, versículos 3 e 4. Confie no Senhor e faça o bem. Assim você habitará na terra e desfrutará segurança. Deleite-se no Senhor e Ele atenderá os desejos do seu coração. Está dizendo, continue fazendo bem. Não pare de fazer o bem, confie em Deus e faça o bem. Deleite-se no Senhor, tenha prazer em estar na presença dEle e Ele vai atender os desejos do teu coração. Você está recebendo aí, meu irmão, essa palavra? Você que às vezes tem uma empresa, tem um negócio, vende algum produto e está vendo as vendas fracas, está vendo um panorama, sabe, o céu de bronze, a terra de ferro, meu Deus, como é que eu vou fazer? Você tem que confiar em Deus e acreditar no que Ele vai fazer. Porque o nosso Deus, Ele é um Deus que age na hora certa. O nosso Deus, Ele é um Deus que tem o tempo certo dEle. Eclesiastes 8, 6, para alimentar a sua alma e confirmar a palavra no seu coração. Porquanto há uma hora certa e também uma maneira certa de agir para cada situação. O sofrimento de um homem, no entanto, pesa muito sobre ele. A palavra de Deus diz, há uma hora certa, mas o sofrimento causa um dano muito grande sobre você. Você vai resolver alguma coisa sofrendo, chorando? Não, não vai. Jesus disse assim, você pode com as suas preocupações aumentar a sua estatura? Não pode. Mas olha o que diz aqui o profeta Isaías, inspirado pelo Espírito Santo, no capítulo 40, versículo 31. Escute aí. Mas aquele que espera no Senhor renovam as suas forças. Oh, aleluia. Voam alto como águias, correm e não ficam exaustos. Andam e não se cansam. Aleluia. Que palavra, Jesus. Glória a teu nome, Senhor. Aleluia. Segunda-feira. Que palavra abençoada. Cheia, né? Essa vai ser uma semana abençoada. Semana passada teve tanto testemunho de gente dizendo que Deus abriu as portas. Espere aqui, pastor, está demorando. Eu já não estou aguentando mais. Eu tenho orado, eu tenho jejuado, eu tenho buscado, eu tenho colocado na presença de Deus, mas está demorando, está doendo, está ficando difícil. Tem hora que eu penso que não vai acontecer. Calma, calma aí. Receba a palavra do Senhor. Abacuque 2:3. Pois a visão aguarda um tempo designado. Ela fala do fim e não falhará. Ainda que demore, espere, porque ela certamente virá e não se atrasará. Eita, glória! Aleluia! Você está recebendo a palavra aí? Eu estou vendo crentes dando glória aqui. Aleluia! Deus diz para a gente não se cansar de fazer o bem. Pois Ele está dizendo para a gente não desanimar. Continue crendo, continue orando, continue nos seus jejuns, continue sendo fiel a Deus. Seja fiel a Deus. O negócio é não deixar de ser fiel. Seja fiel. Fiel em tudo. Nas orações, sabe? Nos jejuns, nos dízimos, nas ofertas. Continue sendo fiel. Porque tem gente que quando enfrenta a crise, fecha as mãos para Deus. Aí Deus também fecha a mão. É como se fosse... Porque se você... Não, se você está passando por uma dificuldade e para de fazer aquilo que você fazia na obra, você está dizendo para Deus que não acredita que Deus vai mudar aquela realidade. É uma forma de você vacilar na sua fé. Quem oferta, quem dizima na obra de Deus é um ato de fé. Ele não disse: trazeis todos os dízimos à casa do tesouro para que haja mantimento na minha casa, fazei prova de mim, se eu não abrirei as janelas dos céus, derramarei sobre a sua vida bênçãos sem medidas. Aleluia. Para que haja mantimento na tua casa e na minha casa. E depois, repreenderei o devorador por amor a ti. Aleluia. Gálatas 6:9. E não nos cansemos de fazer o bem, pois no tempo próprio colheremos se não desanimarmos. Não pare de plantar, de fazer o bem, pois Aleluia. No tempo próprio você vai colher. Efésios 2:10. Porque somos criações de Deus, realizadas em Cristo Jesus,
para fazermos boas obras, a quais Deus preparou antes para nós as praticarmos. Para nós o quê? Praticarmos. Praticarmos. Aleluia. Praticarmos é fazer. Aí o Hebreus 6,10 vai dizer para a gente não ser negligente. Escute. De modo que vocês não se tornem negligentes, mas imitem aqueles que, por meio da fé e da paciência, recebem a herança prometida. Aleluia. Está aí a palavra para o seu coração de hoje. Uma palavra muito abençoada. Uma palavra de Deus dizendo a você que Ele é fiel, porque Ele é fiel, porque Ele não falha, né? Ele é fiel, Ele não falha. Eu tenho um testemunho para contar aqui. Hoje à tarde a minha esposa foi lá para Silvana, para a pastora Silvana, para a igreja Pão da Vida do Belo Horizonte. Ela foi arrumar a mesa da Santa Ceia, mas a pastora, uma coisa que a pastora Jossa Neto gosta muito de fazer, inclusive ficou muito linda, deixa eu mostrar para vocês. Ficou linda. A ceia foi uma bênção, né? Nós tivemos conta a bênção, pastor. Um culto. Peraí que eu vou contar. Deixa eu mostrar para os irmãos gostam. Se eu falar que vou mostrar e não mostrar, eles vão dizer, nossa, pastor, a gente estava querendo ver. Você sabe como é que é as irmãs, né? Não é nem os homens, não é a mulher. É, pastora. Pastor, uma graça. Está aqui, ó. Vou mostrar a vocês assim. Olha. Eu quero que a pastora Silvana... A mesa da Santa Ceia, deixa eu mostrar primeiro. A última, pastor, a última ficou ótima. Quero mostrar aqui, peraí. Olha, as fotografias da Santa Ceia lá no bairro Belo Horizonte, uma igreja que abriu um dia desse. Ela abriu dia... Dia 20... Foi dia 20, foi não? Ela abriu em novembro. Foi, dia 20. Olha... A mesa da Santa Ceia, o pastor Nilton celebrando a Santa Ceia, uma pastora Silvana. Outras fotos aqui, olha como é que estava a igreja que abriu agora. Volte aí, amor. Foi segunda-feira, dia 21, pastor. Foi dia 21, que dia 22. Abriu dia 21, olha como é que está a igreja. E aqui é poucos visitantes, é tudo da Pão da Vida de lá, pessoas que já se apresentaram como Pão da Vida. Olha aí. Foi dia 21, né? Inclusive aí você vê família inteira se apresentando aí, olha. A glória. Tá aí o filho, a esposa, o pai e a mãe se apresentando na igreja. Aí a pastora foi lá, deixa eu contar. A pastora foi lá preparar a mesa da Santa Ceia. Aí o telefone tocou. Eu atendi. Olha o testemunho. A irmã tem uma mãe que a mãe dela mora com ela. 86 anos de idade. A diversão da mãe dela é assistir o culto no lar. Quando amanhece o dia, por ela já estar velhinha, ela diz assim: bota aí no culto no lar. Às vezes ela bota no culto anterior. Mamãe, vou botar aqui até o pastor Chico entrar. Ela fica olhando no celular. Quando eu entro, ela bota no culto que está ao vivo. Aí a mãe dela fica, ela diz: pastor, ela nem pisca os olhos. Ela tem que tomar café antes do culto, porque depois ela só toma água se trouxer comida. Não vou comer para não tirar minha atenção. Aí, resultado, a televisão pifou. Misericórdia. Pifou e a mãe dela ficou triste. A mãe dela fez uns empréstimos na aposentadoria, não podia comprar uma TV, nem ela, o marido trabalhando, ganhando pouco. Pifou na sexta-feira agora, passada. Aí a mãe dela assistiu no celularzinho. Ah, mas é tão... É diferente. Tão pequenininho, gostando de ver na TV. E era uma televisão pequena, daquelas antigas, de tubo ainda. Não era de tubo, não. Era uma televisão daquelas primeiras que saiu, porque de tubo não pega internet. Era, não. Aí ela disse que, mamãe, vou mandar consertar. Na sexta-feira mesmo, ela mandou o rapaz olhar. O rapaz olhou e disse, queimou. Queimou o plasma. Fica muito caro para a senhora arrumar. A televisão dessa não vale a pena o conserto. Aí ela chegou em casa e disse para a mãe: você vê o que é uma mulher de fé? Eu admiro demais as mulheres de fé. Minha esposa é uma mulher de muita fé, graças a Deus. Eu sou um homem de fé, mas tenho menos fé do que ela, reconheço. Aí ela disse: e aí, minha filha, a televisão vem quando? Mamãe,
ele disse que vai pedir a peça para consertar. Aí quando foi no sábado, o marido dela foi para o trabalho. Quando chegou lá, o patrão disse a ele: Você fica hoje à tarde para me ajudar? Porque no sábado ele trabalha até meio dia na empresa. Você fica hoje à tarde para me ajudar, o marido dela? Na hora, patrão, fica até a hora que o senhor quiser. Os outros funcionários foram embora e o marido dela ficou. O marido dela ficou, aí contou para o patrão, disse: patrão, eu queimou minha televisão lá em casa, rapaz, e minha sogra, contou a história, minha sogra velhinha assiste um programa do pastor lá, que ela gosta muito, rapaz, e eu não estou podendo comprar uma televisão, se o senhor tivesse como comprar para ir descontando devagarinho, sabe, porque ele tinha comprado uma moto e estava muito apertado. Aí o patrão dele: tá certo, eu vou ver o que é que eu posso fazer. Aí o patrão deixou ele trabalhando, ele ficou trabalhando, arrumando as coisas, né? E o patrão vendo pelas câmeras no celular, ele trabalhando. Aí o patrão saiu, foi lá na loja, comprou uma de 50 polegadas. Puta glória! Comprou uma de 50 polegadas. Essa aqui tem fé, viu? Aí quando chegou, ele disse: já vem, ovelhinha. Ele disse: eu vou lá na sua casa com você. Ele disse: mas eu estou de moto. Não, mas eu tenho que ir com você porque eu comprei a TV, está aí. Ela: não acredito não que o senhor comprou. Eu comprei. Aí vem a ver, quando ele olhou aquela televisão enorme dentro do carro do homem. Aí ele: ô, patrão, quanto é que o senhor vai fazer essa televisão? Quanto foi essa televisão? Foi 3.000 e pouco. Homem, não era para comprar uma dessa não, homem, pelo amor de Deus. Era para comprar uma mais barata. Ele disse: mas você não vai pagar, isso aqui é um presente. Eita glória. Aí foi deixar. Só Deus faz isso. Foi deixar, pastor, na casa dele a TV. A você que está esperando um milagre hoje nessa segunda-feira. Pastor, ele creia. Disse que quando estava lá botando a TV, era a mulher dele glorificando, chorando, e a veinha pulando. Eita glória. A minha sogra se levantou. Ela, geralmente ela não anda muito porque já está velhinha, mas ficou pulando, agradecendo a Deus. O patrão botou lá, botou o cabo de internet, ligou, deixou funcionando. Aí ele foi e botou no pastor Chico Chagas. O patrão olhou e disse: rapaz, gostei desse pastor. E ela ligou para mim para dizer: pastor, quero contar esse testemunho no culto lá. Amém, conte. Isso já passou, conte, né, para a glória de Deus. Não vai passar agora, isso foi agora. Se foi hoje. Foi sábado agora, ele ganhou a televisão. A televisão dele queimou sexta passada. Você falou com ela hoje. Eu falei com ela hoje. Então estou contando esse testemunho para você saber que o nosso Deus é Deus que faz. Deus, e nós vamos é fiel, orar. E se Ele prometeu, Ele vai cumprir. Vamos orar. Vamos dizer: Pai Santo, Deus amado. Sim, meu Pai. A Tua Palavra Santa diz que Tu és o Deus que faz. Deus Santo, poderoso. Ô Pai querido, Deus amado, nós queremos pedir, Pai, abençoe que os Teus filhos e filhas que estão ouvindo, Senhor, esta oração, receba, Senhor, essa bênção desse testemunho para suas vidas, para que sejam edificadas em suas vidas, para que recebam, Deus, aquilo que estão pedindo. Eu peço, Paizinho, no nome de Jesus Cristo, que o Senhor se apresse, meu Deus. Desculpa estar pedindo, Pai, mas eu peço que o Senhor se apresse, porque tem corações ansiosos, tem uns que estão dizendo: não vai dar tempo, mas Tu és o Deus do tempo, Deus. O Teu tempo, Deus, é o tempo próprio. Mas apressa-te para atender todos aqueles que estão, sim, diante dos Seus olhos, ouvindo esta mensagem, Deus, e recebendo, se enchendo de esperança por saber que Tu, sim, és o Deus, Pai, o Deus que cura, o Deus que salva, o Deus que enche os celeiros, que abre as portas de emprego, que restaura casamento, que liberta, sim, os filhos, sim, que liberta da depressão, da ansiedade. O Deus que faz o que ninguém faz. O Deus que queima a televisão velha para dar a nova. Eita glória. Verdade. Tu és esse Deus. Aleluia. Abençoa a todos, Paizinho, no nome Abençoa, santo de Jesus, Jesus Cristo. Amém. Amém, amém. Amém, queridos. Eita, feliz, segunda, alegre com Jesus. Segunda-feira abençoada com testemunho desse. É. Se você não crê, eu creio por você, viu? Então inscreva-se aqui no canal. Inscreva-se no canal, marque o sininho e mande essa mensagem para o maior número de pessoas possíveis. Faça essa mensagem chegar a outros corações. Abraço. E agora já é quase 6:30 da manhã, 6:25, né? Daqui a pouco,
Vai ter a pregação do pastor Chico Chagas ontem na igreja Sede da Pão da Vida. Eu preguei sobre quem ama, deixa ir. Preguei sobre as pessoas que saem da sua vida e as pessoas que te botam para fora da vida. É interessante, uma palavra muito forte, é muito bom você ouvir. Amém? Amém. Beijo nas nossas ovelhinhas. Beijo no coração. Coraçãozinho cheio. Coraçãozinho de cheio de amor por Cristo e por você. Eita, glória. Fica na paz. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Bom dia. Bom dia.